Senhoras, senhores, boa tarde. Sejam bem-vindos e bem-vindas à cerimônia de celebração ao Dia Internacional da Síndrome de Down. Solicitamos a todos e todas que, por gentileza, mantenham os celulares desligados ou em modo silencioso. Faremos neste momento a audiodescrição do local onde esta cerimônia está acontecendo. Estamos no auditório do subsolo do Bloco A, da Esplanada dos Ministérios, em Brasília. Ao meu lado direito, há uma grande mesa com detalhes em madeira clara, onde as autoridades se sentarão em cadeiras pretas com estofado vermelho. Atrás delas, temos bandeiras de todos os estados brasileiros, que são bandeiras bem coloridas, que estampam as cores das nossas riquezas e da força do povo brasileiro. À frente da mesa, o público está sentado em cadeiras na cor azul e com estofado na cor vermelha. O carpete que forra o piso é na cor azul. As paredes laterais deste grande auditório são cobertas por finos pedaços de madeira em tom claro. Também de cada lado do auditório há dois grandes telões onde são projetados todos os vídeos e apresentações. Na parte de trás do auditório está localizada a cabine de som com vidros escuros, onde os técnicos estão trabalhando para levar a melhor qualidade de áudio e vídeo aos que nos acompanham pela internet. Eu sou Milene Teixeira, a mestre de cerimônias, sou mulher, parda, de alta estatura, cabelos longos, estou trajando calça e blusa de cor preta e um terno na cor bege escuro. Estou localizada à esquerda do palco e de frente para todos os presentes. Neste momento, convidamos para a composição do dispositivo de honra o ministro de Estado dos Direitos Humanos e da Cidadania, Silvio Luiz de Almeida. Acompanhado da Secretária Nacional dos Direitos das Pessoas com Deficiência, Ana Paula Feminella. E da senhora Patrícia Almeida, representante do projeto Eu Me Protejo. Também da jornalista Fernanda Honorato. E da influencer e escritora Vitória Mesquita, conhecida por seu trabalho sobre a Síndrome de Down. Convidamos a todos, neste momento, para se colocarem em posição de respeito para a execução do hino nacional brasileiro. Filho.
Gostaria de registrar e agradecer a presença da senhora Camila Nayane, assessora da deputada Sonise Barbosa, também da senhora Larissa Lafayette, que é assessora do deputado Glaustin, representando o senhor deputado nesta cerimônia. O evento de hoje marca o Dia Mundial da Síndrome de Down, que é comemorado em 21 de março. A escolha dessa data é em razão de existir 3 cromossomos no par número 21, característico da Síndrome de Down. A Síndrome de Down, ou trissomia do 21, é uma condição humana determinada geneticamente. Esta data é usada para demandar políticas públicas e reconhecimento dos direitos das pessoas com essa síndrome, que afeta cerca de 1 em cada 700 recém-nascidos, totalizando estimadas 300 mil pessoas no país, com o objetivo de conscientizar as pessoas sobre a importância da luta pelos direitos igualitários, o bem-estar e a inclusão das pessoas com Down na sociedade. Está presente no calendário oficial da Organização das Nações Unidas, graças à iniciativa do Brasil, que apresentou resolução propondo a data em 2011. Com isso, desde então, o 21 de março vem sendo comemorado pelos 193 países membros da ONU. Para as boas-vindas, convidamos neste momento a secretária nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, Ana Paula Feminella. Boa tarde. Boa tarde a todos e todas e todes. É uma alegria, uma honra recebê-los todos aqui. Agradeço a presença das nossas estrelas. Hoje é o dia de... É momento de saudar especialmente as pessoas com síndrome de Down, seus familiares, as organizações defensoras de direitos das pessoas com síndrome de Down. Quero agradecer a todas as pessoas que ajudaram a organizar, a planejar esse evento, como a Cléo Pires, a Cléo da Federação Brasileira das Associações de Síndrome de Down, a Melina, do DF Down, que está aqui com a gente, a Patrícia Almeida, além de toda a equipe do Ministério de Direitos Humanos e da Cidadania. Agradeço a todas as autoridades aqui presentes, especialmente os nossos secretários nacionais. Aqui eu estou conseguindo identificar o secretário nacional dos Direitos da Pessoa Idosa, o Alexandre Silva, que está com a sua família toda. Saudamos a todos. Agradecemos a presença da nossa querida Liane Martins Colares. Liane, quero fazer uma saudação a você. A Liane completou nesse ano 60 anos e é a primeira pessoa com síndrome de Down que foi... atuou sempre, desde criança, com a educação inclusiva, teve a oportunidade de ser uma dirigente da Secretaria dos Direitos da Pessoa com Deficiência no governo do Distrito Federal, e muito nos honrou, porque ela acabou de voltar de Nova York, porque representou o Brasil na conferência sobre síndrome de Down, que aconteceu agora no dia 21 de março desse ano. Agradeço também a presença das nossas visitas, o Bruno do Recife, que está aqui presente, né, Bruno? Eu estou identificando aqui a nossa querida Jéssica, que hoje ela não está a trabalho, está para ser honrada também, que atua na nossa secretaria já faz um tempinho. Estou identificando, desculpa se algumas autoridades eu não consigo identificar, mas a Neuza aqui, tanto trabalho uma psicóloga que atua na educação para a prevenção contra a violência sexual de crianças e adolescentes com deficiência, e o CNJ, né, que é representado pela Ivânia, e tanta gente importante e interessante aqui. Muito obrigada, gente.
o Felipe do IBDFAN, né, também, e a nossa diretora Naira. Parabéns, então, a todos nós. Agora eu vou passar a palavra para quem é de direito, né, pelo nosso protagonismo das pessoas com síndrome de Down. Eu quero convidar para falar a Vitória Fortes Viana de Mesquita. A Vitória, ela tem alguns feitos. A Vitória é uma influencer digital e ela é conhecida como Viti nas redes sociais. Faz vídeos, é muito interessante. E ela vai contar um pouquinho para a gente como é que foi ela conseguir substituir o conceito de síndrome de Down no Google, né, Vitória? Além de apresentar o livro que escreveu junto com o Alex Duarte. Tá bom, Vitória? Fica com a palavra. Seja muito bem-vinda. Parabéns, querida. Obrigada. Meu nome é Vitória Mesquita, tenho 24 anos, eu vou me inscrever. Sou branca, tenho uns patiruro, eu amo meus amigos, todos vocês. E também estou fazendo um livro que é do Rio de Janeiro, que é Autoriza Síndrome de Down, de Trissomia 21. É um guia que você bota no bolso da camiseta e todo mundo pode ler. Em qualquer lugar você pode usar esse livro para fazer desfazer o mito, que é mentira, linguagem correta. Para todas as pessoas, ler esse livro, que é muito importante, sobre síndrome de Down. Eu vou dar essa surpresa para o ministro. Desculpa que eu não me autodescrevi, mas eu sou uma mulher branca. Ainda bem que a Viti me lembrou, se descrevendo, né? Sou uma mulher branca, de cabelo escuro, liso, curto, e estou com vestido preto. Acabei de identificar também que a gente tem representante da Rede Brasileira de Inclusão, da Cláudia. Também tem a mãe do Pedro. Esqueci o nome dela. O Pedro já abanou aqui para a gente, né? A Silma, que está aí sempre presente, né, nos movimentos. Obrigada pela vida. Agora eu vou passar a palavra para a Patrícia. A Patrícia vai apresentar um videozinho de um projeto que é da sociedade civil e que tem ganhado espaço até internacional, porque é muito raro que as pessoas falem sobre educação para prevenção à violência, contra a violência sexual, né, contra qualquer forma de violência, mas preparar as pessoas, as crianças e adolescentes com deficiência a saber o que fazer numa situação de risco de violência é importante. Para isso, a gente precisa conversar com os educadores, precisa conversar com os pais. E esse livro surgiu, né, da preocupação da Patrícia Almeida em relação aos momentos que ela não estivesse perto da filha adolescente com síndrome de Down, porque as pessoas, principalmente com deficiência intelectual, as pessoas com síndrome de Down são muito vulnerabilizadas. Mas quem entende bem do negócio e quem faz o trabalho de base lá em Samambaia e no Brasil inteiro, né, e ajudando também no projeto piloto em Santo Antônio do Descoberto,
com a prefeitura, né, com educadores da prefeitura de Santo Antônio do Descoberto, aqui a 50 quilômetros daqui, né, do Goiás. É a nossa querida Neuza, que também está aqui. Eu vou passar rapidamente para a Patrícia, para a gente, né, tocar a nossa programação. Obrigada. Queria me autodescrever. Eu sou uma mulher de pele clara, cabelo enrolado, estou com a camiseta do Eu Me Protejo, que é uma menina negra, de cabelo enrolado, com uma faixa azul, um vestidinho amarelo e uma enorme mão na frente, né, uma cara bem zangada, porque ela aprendeu, ela se defende contra todo tipo de violência. O Eu Me Protejo, como a Ana Paula falou, eu fiz, né, a minha musa inspiradora, que está aqui, Amanda, minha filha. Oi, Amanda. Oi. Aquela ali. E eu fiz para ela com uma linguagem simples, né, que é uma técnica que é usada como forma de acessibilidade para pessoas com deficiência intelectual e que, na verdade, no caso do Brasil, ela serve para todo mundo, né? A gente tem metade da população que, infelizmente, não teve oportunidade de ir para a escola, que, né, muitos analfabetos funcionais. E aí eu fiz essa cartilha, né, bem fácil de entender, e apresentei ela na PAI aqui do DF, e aquela senhora de vermelho que está ali, Neuza Maria, viu a minha apresentação, e ela já trabalhava com isso há 20 anos, na prevenção contra a violência e também atendendo vítimas de violência, com e sem deficiência, especialmente mulheres, né? Vocês sabem que a gente tem muitos feminicídios aqui no DF e, infelizmente, a Neuza atendeu várias dessas vítimas. Então, quando a Neuza viu, né, essa coisa simples de entender, ela falou, por favor, me dá para trabalhar com isso. E aí eu mandei aquele PDF que eu tinha feito para minha filha, né, de forma caseira, peguei as imagens e coloquei, né, com um texto bem simples de entender. E ela falou, nossa, isso aqui é muito fácil de entender, serve para os professores, serve para as famílias, serve para todo mundo. A gente precisa, né, disseminar isso em todos os lugares. Então, nós começamos a chamar outras pessoas, colaboradoras que trabalhavam com essa pauta, né, Neuza? Pessoas que sofreram violência, pessoas cujos filhos sofreram violência, a gente tem pediatras, a gente tem o pessoal do CRIS Down, que é o nosso centro de referência em síndrome de Down. E o Eu Me Protejo, ele nasceu para uma menina com deficiência, mas ele serve para todo mundo, gente, para todas as crianças. Porque, infelizmente, a gente não tem esses materiais nas escolas, nas igrejas, nas casas. As famílias, elas não sabem como conversar sobre isso com, né, com as crianças, e isso precisa ser desde cedo, porque os nossos números de violência é de criança muito pequena. E a gente, né, Neuza, tem experiência de criança de 2 anos, que não só aprende, né, só com a revistinha, como denuncia, apontando, fizeram isso comigo. Só de ver as ilustrações que são autoexplicativas. Então, a gente quer, ministro, que esse material esteja no Brasil inteiro, já está na Defensoria da Bahia, já tá, vai começar no estado de São Paulo. Estamos com o projeto piloto em Santo Antônio do Descoberto, no Goiás, junto com o CNJ, junto com a Rede Nacional Primeira Infância. Neuza já passou aqui nesse DF, né, em várias escolas, mas precisa estar dentro da Secretaria de Educação, e não é só no dia especial para falar disso. Tem que estar sempre, né, em todos os lugares. As crianças precisam ser fortalecidas para saber que o corpo delas é delas e que ninguém pode tocar nelas se elas não quiserem. E aí a gente precisa também ensinar para as crianças desde cedo que tem que respeitar o corpo do outro, mesmo um corpo diferente, de cor diferente, né, com condição de deficiência. Todo mundo tem que ter orgulho, né, e defender o próprio corpo e respeitar o corpo do outro. Né, essa educação básica, desde cedo, ministro, é fundamental. E essa cartilha para a escola, inclusive, ela é antirracista, ela é anticapacitista, né, porque fala, tem gente que tem um braço, tem gente que tem dois braços, tem gente que não tem braço. Então, vamos assistir agora o videozinho do Eu Me Protejo, e chamo todo mundo para compartilhar, para mandar para as escolas, para os grupos de pais, para que a prevenção chegue a todas as crianças. Pode passar o vídeo, por favor.
Nesse vídeo, você vai conhecer o Eu Me Protejo, que traz materiais e linguagem simples para as famílias e para os educadores ensinarem as crianças sobre prevenção contra todo tipo de violência na infância, especialmente o abuso sexual. São cartilhas, jogos, livros, músicas e outros recursos para ajudar nessa conversa, que para muita gente é incômoda, mas extremamente necessária. Todo o material é gratuito e está no site eumeprotejo.com. Mas antes disso, eu queria falar com você que é mãe, pai, parente de alguma criança com ou sem deficiência. Não tem nada mais importante no mundo para nós do que as nossas filhas e os nossos filhos desde que eles nascem. Mas eles crescem e, por mais que a gente queira proteger, a gente não pode estar perto deles o tempo todo. Sempre que a gente ouve uma história de violência sexual contra a criança, dá um frio na barriga. Infelizmente, o nosso próprio medo e o nosso constrangimento em falar sobre esse assunto com as crianças faz com que a gente vá adiando essa conversa e acabe se convencendo de que coisas assim nunca vão acontecer com os nossos filhos. Só que fingir que a violência não existe e deixar de alertar nossas filhas e nossos filhos para os perigos da vida só faz com que eles sejam ainda mais vulneráveis do que eles já são. Muitos de nós não conversamos sobre isso com as nossas famílias quando a gente era pequeno. Então, a gente não sabe nem como, nem por onde começar. O Eu Me Protejo veio para facilitar essa conversa, muitas vezes difícil. Nós tivemos muito cuidado em escolher as imagens para não constranger os pais ou os educadores, porque se eles não tiverem vontade de ler o material com as crianças, de nada vale todo esse trabalho. Cada frase, cada ilustração, cada situação foi discutida com muito carinho e muita responsabilidade. Agora eu quero falar com você, professora, professor, educadora, educador. Se você se interessou por esse material e está se preparando para usar com uma criança ou com uma turma, obrigada. Obrigada por se preocupar. Obrigada por querer proteger essas crianças. Obrigada por ensinar a elas a respeitarem o próprio corpo e o corpo do outro. Obrigada, simplesmente, por saber que conhecer esse conteúdo pode fazer muita diferença na vida dessas crianças. Seja você mãe, pai, madrinha, padrinho, parente, professora, professor, amiga, amigo. Você, para nós que criamos esse material com tanta dedicação e tanto cuidado, você é o protetor de uma criança. Aqui a Federação Down, que patrocinou, né, as cartilhas que a gente distribuiu para vocês, a Sociedade Brasileira de Pediatria, que também apoia institucionalmente o Eu Me Protejo, e exibir aqui os dois prêmios que a gente já ganhou, o Neide Castanha, né, da campanha Faça Bonito, e o Pátria Voluntária no quesito de acessibilidade, porque a gente tem acessibilidade em libras, audiodescrição, né, como foi feito, começou a ser feito para pessoas com deficiência, a gente teve essa preocupação, né, de ser desenho universal para aprendizagem. É gratuito, Creative Commons, qualquer um pode botar o logotipo, distribuir, secretarias de educação, de saúde, enfim, tem que estar em todos os lugares. Muito obrigada pela oportunidade, ministro. Obrigada, Patrícia. E agora eu vou chamar a nossa primeira repórter com síndrome de Down do Brasil, reconhecida pelo Ranking Brasil, e a primeira repórter com síndrome de Down do mundo. É isso, é a Fernanda Honorato, que também é ativista, digital influencer, palestrante, atriz e também uma sambista, e olha, lá na Sapucaí, precisa ver o negócio. Ela samba na Portela e no Embaixadores da Alegria, né, com a gente, né, Fernanda? Fernanda, a Fernanda agora vai fazer uma conversa, né, vai entrevistar o nosso querido ministro Silvio Almeida. É verdade, só que antes dessa conversa, eu primeiramente gostaria de me escrever, sou uma mulher branca,
estou vestida com uma jaqueta bege, com um macacão azul e branco e uma sandália bege. E atrás de mim tem o telão com o pessoal aqui da mesa. Em comemoração sobre o Dia Internacional da Síndrome de Down, que foi o primeiro ano que o Brasil intermediou dentro da ONU sobre o Dia Internacional da Síndrome de Down. E também agradecer primeiramente à Federação Brasileira das Associações da Síndrome de Down, que é a nossa querida Cleobon. Eu não posso deixar de falar também dos altos defensores nacional das Associações da Síndrome de Down, a nossa coordenadora maravilhosa, Ana Cláudia de Figueiredo, que está aqui, que, aliás, eu fui promovida como a coordenadora do Grupo Nacional de Autodefensores, que não me deixa mentir aqui, é a Jéssica. Não foi promovida, foi eleita. Eu não fui promovida, fui eleita por todos autodefensores nacional pela federação. Bom, agora eu vou para as minhas perguntas ao ministro. Vamos lá? Como é que o senhor se sente vendo uma pessoa com a síndrome de Down te entrevistando? Bom, em primeiro lugar, eu quero cumprimentá-la, jornalista Fernando Norato, quero cumprimentar também todas as pessoas que aqui estão presentes, e a exemplo do que você fez e que outras pessoas aqui fizeram, quero também fazer minha autodescrição. Eu sou um homem negro, sou um homem que, geralmente, eu raspo a cabeça, mas, diante da correria, meu cabelo está um pouco maiorzinho hoje. Sim, né? Enfim, tenho mais ou menos 1,81m, estou vestido um terno cinza, com uma gravata xadrez, né, com tons de azul e cinza também. Pois bem, a sua pergunta. Eu, ser entrevistado por uma pessoa com síndrome de Down, eu me sinto... Eu diria que eu me sinto no mundo que eu quero viver, né? Um mundo em que as pessoas elas podem fazer aquilo que elas querem fazer, aquilo que elas foram talhadas para fazer, e que, independentemente da sua condição, elas são acolhidas e podem fazer aquilo. Ou seja, o mundo dá condições para que as pessoas possam ser o que de melhor elas podem ser. Para além disso, a minha felicidade se dá também pelo fato de que eu estou sendo entrevistado por uma jornalista de altíssimo nível. Então, me sinto, portanto, duplamente feliz. Né? Primeiro, por estar sendo entrevistado por um ser humano que demonstra que a humanidade é múltipla, que ela tem muitas possibilidades. E, segundo, é uma jornalista de altíssimo nível. Então, estou duplamente feliz aqui hoje. Bom, agora, para finalizar, qual o seu desafio sendo o ministro dos Direitos Humanos? Essa pergunta é uma pergunta aquela difícil, né? Ou seja, acho que o maior desafio, Fernanda, sendo ministro dos Direitos Humanos no Brasil, é tentar construir, né, uma política nacional de direitos humanos que dê conta das enormes demandas ou as necessidades que o Brasil tem nesse momento, mas que são resultado de uma história, né? Ou seja, o Brasil é um país que, historicamente, é um país que dá espaço para a violação de direitos humanos. É um país que, historicamente, não acolhe os grupos vulneráveis. É um país que, eu diria, que falha muito com o seu povo, né? Então, na condição dos direitos humanos, o grande desafio é, ao mesmo tempo, dar continuidade ao trabalho que foi feito por muitas pessoas que me antecederam, e, ao mesmo tempo, também poder avançar, né, ir para além do que elas foram, né, para construir uma política nacional de direitos humanos que dê conta dos desafios do nosso tempo, como, por exemplo, construir uma política que, de fato, seja sólida, institucional, uma política de Estado, e que respeite, que garanta os direitos das pessoas com deficiência. Bom,
A última pergunta é, como é que o senhor vê a questão sobre a inclusão social de pessoas com deficiência dentro do mercado de trabalho e na sociedade? Como é que a sociedade pode ajudar a diminuir esse capacitismo? Eu acho que a sociedade já tem dado vários exemplos aqui. Eu acho que boa parte dos avanços que foram feitos em relação às políticas para as pessoas com deficiência, elas são resultado de uma mobilização da sociedade civil. Acho que os vários grupos que aqui estão, e acho que você, Fernanda, enfim, e outras pessoas aqui, são justamente o resultado da mobilização desses grupos, que, conversando entre si, que militando, que fazendo gestões junto ao poder público, conseguiram abrir espaço para que hoje, por exemplo, houvesse uma Secretaria Nacional dos Direitos das Pessoas com Deficiência e que tenha uma preocupação, de fato, com as pessoas com deficiência. Então, acho que esse é o grande desafio. O grande desafio, acho que você coloca muito bem, é nós conseguirmos fazer com que as pessoas que historicamente têm construído as políticas das pessoas com deficiência, que vêm da sociedade civil, que elas possam ter as suas ideias, os seus projetos também, fazendo parte de um projeto de Estado, do Estado brasileiro. Ou seja, é fundamental que todos aqui estão, e todos que aqui estão, participem ativamente do dia a dia do Ministério, para que a gente possa construir as políticas públicas. Não vai haver uma política pública que, de fato, atenda as pessoas com deficiência, os outros grupos que estão sob o abrigo do Ministério, que a gente tem o dever, o dever, poder de cuidar, enfim, de abrir espaço, se não houver uma participação social intensa. Por isso que existem os conselhos, por isso que existem as secretarias, por isso que o diálogo constante é muito importante, a participação e a cobrança é sempre muito bem-vinda. Então, acho que esse é o grande desafio, a gente conseguir unir as duas pontas. Bom, eu posso te fazer uns dois convites agora para encerrar? Só dois? São. Então, tá bom. Eu te prometo. Não, não, porque eu queria mais, não é que eu queria... Ah, é? É. Então, não seja por isso. O senhor acredita na acessibilidade de pessoas com deficiência, da importância da linguagem simples? Acredito, sem dúvida acredito. Acredito, sim. Né? E agora, eu acho que a ideia de acessibilidade, ela é uma ideia que envolve, como eu falei, não é só o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Eu sempre digo o seguinte, a Política Nacional de Direitos Humanos é uma política que pode ser coordenada, planejada pelo Ministério, mas ela não pode ser tocada só pelo Ministério, tem que ser executada por todos os âmbitos do governo, inclusive os ministérios ligados à economia, os ministérios ligados à infraestrutura, enfim, todos os ministérios e todas as partes do governo têm que, ao executar qualquer política, pensar também na questão da acessibilidade. Acho que esse é o ponto. Bom, agora vamos para os dois convites. Nesse domingo agora, teremos a caminhada aqui no Distrito Federal, domingo junto com a minha amiga Melina. Eu queria convidar ao senhor e o nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva. É possível? Domingo agora? É. Então, domingo agora eu não vou conseguir, mas eu tenho uma boa desculpa, eu não consegui. Você vai entender. É que domingo agora vai ter uma... Você vai ter uma festinha para a chegada da minha filhinha, que vai nascer. Então acho que uma causa muito nova, desculpa, que ir, claro. Uma boa desculpa, mas saiba que não fosse esse compromisso inadiável, certamente eu estaria de braços dados com vocês nessa caminhada. Então esquece esse convite. O último convite que eu vou fazer, esse Carnaval de 2023 que a gente fizemos no Rio de Janeiro, o senhor não pôde ir por causa dos seus compromissos, não foi? Vou tornar a fazer de novo para 2024, de você, meu presidente, ir prestigiar o nosso Carnaval Carioca lá no Rio de Janeiro. É possível? Eu acho o seguinte, isso não é nem um convite, isso é um prêmio, né? É uma convocação. Então, com certeza... a minha relação com o carnaval, não sei se a jornalista sabe, é uma relação histórica, né? Ou seja, eu sou filho de sambista, sou neto de sambista, gosto de samba, enfim. Então, isso não é
eu não falei, não é nenhum convite, é uma convocação. Me sinto convocado para participar do carnaval. Então, com certeza, aceito. Muito obrigado pela sua participação. E agradeço a todos que vêm nos assistir. Obrigada pela presença ilustres que nós temos aqui de peso, que é pela Federação Brasileira da Associação da Síndrome de Down. Agradeço a Patrícia Almeida, que é uma excelente amiga e parceira de todas as horas. A Secretaria da Pessoa com Deficiência do Rio de Janeiro também tem uma programação de autodefensores. E agradecer a nossa secretária, a Ana B., a nossa Ana maravilhosa, e a todos. E obrigada por tudo. Obrigado. Bravo. Obrigada, Fernanda. Cléo, te amo. Querida. Eu quero também registrar e agradecer a presença da nossa secretária executiva, Rita Oliveira, que está aqui com a gente, a Luciana Viegas, coordenadora nacional do movimento Vidas Negras com Deficiência Importam. Né, daqui a pouco a gente vai conversar com a Maria, né, que veio aqui também, né, nosso pedido, agradeço a presença também. E quero convidar o deputado federal Márcio Hornaiser, que integra a Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência da Câmara de Deputados. Ele achou, o voo dele chegou atrasado, né? E conseguiu chegar agora. Muito obrigada por ter vindo, deputado. E, ao mesmo tempo, já peço, se o senhor puder, falar umas palavrinhas de saudação nesse dia. Boa tarde a todos. Primeiro, pedir desculpa, realmente, pelo horário, né? Eu estou vindo de uma conexão no Rio de Janeiro, perdi, mas consegui logo em seguida, e graças a Deus consegui chegar aqui. Como nós, bons brasileiros, às vezes temos pequenos atrasos dos eventos, então é uma alegria muito grande poder participar. A gente tem uma história já participando disso, vem desde a minha mãe, há mais de 25 anos envolvidas com a PAI, a gente aprendeu com ela, e Deus me deu a felicidade, 5 anos atrás, de ter um presente. Uma princesinha com síndrome de Down. Desculpa. E eu fico emocionado de ver a potencialidade que essas crianças têm. É lógico que mesmo a gente envolvido no movimento, leva um choque. Mas hoje a gente vê que eles podem ter autonomia, podem sonhar, podem buscar o mundo deles. E cabe a nós, fazemos a nossa parte. Então, me sinto muito honrado estar aqui em nome dos deputados da Comissão de Defesa dos Direitos das Pessoas com Deficiência. O presidente nosso, Márcio Gerri, não está aqui, está viajando, mas pediu para que a gente viesse aqui representar. E é uma emoção muito grande, eu fico muito feliz. E dizer que eu estou muito otimista. Nós temos hoje uma bancada realmente integrada, que está olhando com bons olhos, que está se preocupando com as pessoas, se preocupando em rever, inclusive, leis, de dar mais oportunidade, de valorizar. Então, isso eu acho que nós vamos ter grandes avanços. Acredito eu que a gente vai conseguir fazer boas mudanças, e principalmente, a principal mudança, é lógico que a legislação é importante, eu mesmo já entrei com alguns projetos de lei, já são 3, um de modernização do Estatuto das Pessoas com Deficiência, outros 2 para a gente tentar os investimentos feitos nas empresas poder ser descontado do imposto de renda. Se você vai adaptar a sua empresa, seu estabelecimento, para receber pessoas com algum tipo de deficiência, é que a gente não fala só de Down, é qualquer tipo de deficiência. É justo que possa ser descontado o imposto de renda. Hoje você tem incentivo para esporte, para cultura, e por que não tem para dar acessibilidade? Então, vamos ver, torcer para que isso aí aconteça, para que mais vezes se tenha inclusão. É muito importante. Vamos saudar aqui, né? Essas autodefensoras lindas, fiquei admirado e maravilhado. Que bom que ainda consegui ouvi-la falar, viu, Fernanda? Fiquei muito feliz. Ao nosso ministro Silvio, nossa secretária Ana Paula, muito obrigado por estar aqui lembrando dessa data, né? Uma data muito importante, que é exatamente para quê? Para mostrar às pessoas, para quebrar alguns preconceitos, para dar de visibilidade, mostrar que isso não é uma doença, que isso é apenas uma trissomia, um cromossomo a mais, ou seja, que isso aí não tem diferença nenhuma e que essas pessoas têm. Diferente do que se pensava antigamente, toda condição
de ter autonomia, de poder sonhar com a sua vida e lutar para ela à frente. Então, eu fico muito feliz de ver que existe dentro do nosso governo esse olhar especial para todas as pessoas com deficiência. Hoje estamos tratando a síndrome de Down, mas a gente não é só ela, são todos os tipos de deficiência, cada uma com sua peculiaridade, não importa se é visual, se é auditiva, se é de locomoção, se é intelectual, qualquer uma delas. É muito importante, porque todos são seres humanos, todos são nossos irmãos, todos são filhos de Deus. E todos têm que ser respeitados e ter seus direitos garantidos. E cada vez mais ampliados. E esse papel eu me comprometo aqui, não em meu nome, mas em nome da nossa Câmara, que hoje tem uma bancada, como eu disse, que me orgulha muito, muito engajada nesta luta. Estamos conseguindo ampliar essa visibilidade também lá dentro. E eu acredito que nesses 4 anos, muitos avanços nós teremos. Muito obrigado e me coloco aqui à disposição de todos vocês. Muito obrigada, deputado. Agora eu passo a palavra para o nosso ministro, Silvio Almeida. É uma honra estar aqui com o senhor. Quero inicialmente desejar desejar uma boa tarde a todas as pessoas que aqui estão. Quero fazer alguns cumprimentos que considero que são muito importantes. Quero primeiro agradecer à Secretária Nacional dos Direitos das Pessoas com Deficiência, Ana Paula Feminella. Muito obrigado, Ana Paula, por conduzir esse evento, pelas políticas que tem desenvolvido, pelo trabalho que tem feito. Deputado federal Márcio Ronaiser, que acabou de falar, obrigado, deputado, pela presença. Precisamos trabalhar juntos, sempre. E eu tenho certeza que a relação do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania com a Câmara dos Deputados, especialmente com a comissão, será muito profícua. E o deputado Márcio Gervas já esteve já no Ministério, tivemos a possibilidade de conversar. Então, a esperança que o senhor carrega no peito, saiba que a divide conosco do Ministério também. Quero agradecer a minha chefe de gabinete, Marina Basso Lacerda, pela presença. Obrigado, Marina. A secretária executiva, que vejo aqui, Rita Cristina de Oliveira. Obrigado, Rita, pela parceria de sempre. O secretário nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, que está com a família aqui, né? O Alexandre da Silva. Obrigado, Alexandre, pela presença. Agradeço também Patrícia Almeida, representante do projeto Eu Me Protejo. Muito obrigado, viu, pela presença. Vitória, influência, escritora, conhecida por seu trabalho, que também me presenteou com um livro, que eu vou ler com muito carinho, viu? Obrigado, querida. E, por último, mas não menos importante, das pessoas que compõem a mesa, a jornalista Fernanda Norato, uma das jornalistas mais rigorosas que eu peguei nos últimos tempos. Olha que eu tenho pego, meu assessor de comunicação, né, do Ministério, o Rui, está ali, ele sabe que, jornalista experiente, ele sabe que essa foi uma entrevista das mais dinâmicas, sinceras. Então, obrigado, Fernanda, e principalmente pelo convite, viu? A coisa mais legal foi o convite, e não tenha dúvida de que nós vamos nos encontrar no Carnaval em 2024. Muita alegria. Agradeço também aos servidores e colaboradores do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Eu falei servidores e colaboradores, mas eu quero unificar numa palavra. Os trabalhadores e as trabalhadoras do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Os trabalhadores e trabalhadoras. Eu acho que isso é importante dizer para mostrar que todos vocês estão importantes. Todos, todos e todas, sem exceção. Agradeço também aos representantes da sociedade civil e que, nesse momento, estão representados, né, se manifestam agora na figura
de todos aqueles e aquelas que são comprometidos na luta pela promoção dos direitos das pessoas com Down, especialmente a Federação Brasileira das Associações de Síndrome de Down e aqui no Distrito Federal, a DF Down. Então, muito obrigado pela presença. Demais autoridades, imprensa, senhoras e senhores, a quem eu também agradeço efusivamente. É com enorme alegria e muita honra que participo hoje aqui, com todas e todos, desse encontro tão simbólico e importante em alusão ao Dia Internacional da Síndrome de Down. Um evento promovido pelo Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, que nos possibilita, portanto, vivenciar um momento diverso, um momento de inclusão, principalmente um momento de muita emoção. Momentos como esse nos motivam a lutar por um mundo sem discriminação e sem preconceito. Não podemos e não iremos mais concordar com situações de dor, de violência, e que, de alguma forma, rebaixem a dignidade humana, especialmente, aqui falando, das pessoas com deficiência. Pessoas essas, que, como muito bem foi dito aqui pela nossa querida Patrícia, são pessoas que são sistematicamente vítimas de violência, uma violência muitas vezes silenciosa, uma violência que se oculta, né, em uma sociedade que não permite às pessoas com deficiência falar em alto e bom som sobre todas as possibilidades que têm. Então, é nossa tarefa histórica dar voz e dar vez para as pessoas, para que elas possam, inclusive, reivindicar os seus direitos e também se manifestar contra a violência que sistematicamente as atinge. Não quero esquecer aqui de saudar as mães, os pais, os familiares pelo nascimento de crianças com síndrome de Down. Todas as vidas existem e são valiosas para nós, não tenho dúvida disso. Reconhecemos a existência de uma série de barreiras à inclusão das pessoas com deficiência intelectual e é necessário que o ministro dos Direitos Humanos e da Cidadania reconheça as debilidades do nosso sistema político e jurídico de lidar com a promoção de direitos, reconhecer as nossas debilidades, reconhecer as nossas falhas históricas e as falhas atuais, é algo fundamental para que nós possamos, a partir da verdade, estabelecer um parâmetro para que aquilo que nós almejamos, educação, saúde de qualidade, respeito, possa ser, de fato, transformado numa política de Estado no Brasil. Portanto, nós reconhecemos a existência das barreiras, inclusive aquelas que são inerentes à equivocada percepção de que a capacidade diversificada de uma pessoa é sinônimo de incapacidade, incompatível com o sistema econômico que retrata certas vidas como inúteis ou custosas e como tais descartáveis. Nós reconhecemos aqui que os esforços diários para a superação dessas barreiras ocupam parcela significativa da energia vital e do tempo das pessoas com deficiência, e também de suas famílias. E que, devido a essas barreiras, senhoras e senhores, muitas pessoas com deficiência estão ausentes dos espaços públicos, da participação social, da tomada de decisões que a arena política nos possibilita. Nós também reconhecemos aqui que os circuitos do que se pode chamar de exclusão têm se perpetuado, e que a violência capacitista é mais cruelmente endereçada a quem é negro, vive na periferia, é trans, mulher, criança ou adolescente com deficiência intelectual. Nós não podemos esquecer de Genivaldo de Jesus Santos, morto por agentes do Estado em 25 de maio de 2022 em Sergipe. É inaceitável que uma pessoa com deficiência psicossocial tenha sua condição ignorada por agentes do Estado e, por sua condição, receba tratamento tão desumano. Reconhecemos também que todos os indicadores das pessoas com deficiência são mais precários quando comparados com seus pares. E, sim, essa palavra é fundamental. Seus pares sem deficiência. Isso demonstra a violação sistemática de seus direitos. Aponta que os importantes marcos conquistados pela luta dessas pessoas precisam ser não somente se efetivar,
mas também precisam avançar. Precisamos efetivar, mas nós precisamos avançar. A fim de que a dignidade humana triunfe em todos os espaços, esse ministério está comprometido, e eu não gosto da palavra comprometido, eu gosto de uma outra palavra, comprometido, eu gosto de compromissado. Está compromissado com a consolidação de um sistema democrático de direitos que garanta a alegria do convívio comunitário, seja nas escolas regulares, no serviço de reabilitação, na estimulação precoce, na atenção básica à saúde, no acesso e na produção cultural, na garantia da acessibilidade como ferramenta para o acesso aos demais direitos. Afinal, a inclusão democratiza, gera aprendizagem, amplia horizontes, promove desenvolvimento socioeconômico e diminui desigualdades, portanto. Falando em horizontes, convido todos e todas a ampliar olhares sobre novas realidades. Há uma economia da inclusão preparada para nós, que é potente, que é transformadora. Há uma sociedade que pode se tornar uma sociedade, a partir disso, mais justa, solidária, e que está sendo sufocada pela falta de políticas que possam, de fato, garantir e promover os direitos das pessoas com deficiência. Precisamos afirmar de maneira peremptória: nunca mais o preconceito pode nos pautar. Nunca mais o ódio pode nos guiar, nunca mais. É com essa motivação que, dentro dos 100 primeiros dias de governo, estamos engajados na jornada que reconstruirá o que foi desfeito nos últimos anos e vai nos preparar também, como eu já disse, para novas conquistas em termos de políticas públicas. Pois apenas com a participação social alcançaremos resultados relevantes. Eu disse isso aqui, dizia há pouco tempo, que o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania tem uma característica que o torna especial, que é o fato de que ele é um ministério que depende, que exige a participação social. Por isso, o nosso número de conselhos, por isso, a nossa necessidade frequente de dialogar com todos os âmbitos e com todos os grupos da sociedade civil. Para nós, isso é uma questão de existência do Ministério. O Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, que não dialoga, é um ministério, portanto, que deixa de fazer aquilo para o qual ele foi feito, que é justamente cuidar das pessoas. Então, para nós é importante. Deputado, por isso a sua presença aqui é muito importante. A Câmara dos Deputados, ela tem um dever, um poder-dever fundamental de facilitar esse diálogo e ajudar naquilo que é definido com essa interação com a sociedade civil em políticas públicas que sejam um caráter, um caráter cogente, que tenha um caráter mandatório, e que possa, de fato, ajudar na estruturação, das instituições no Brasil a fim de garantir os direitos das pessoas com deficiência. Então, essa relação que estabelece entre o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania e da Câmara dos Deputados, por meio da comissão, ela vai ser crucial para que nós possamos levar à frente os inúmeros projetos que vão surgir a partir daqui. Então, deputado, as portas estão abertas para que nós possamos sempre dialogar nessa direção. Agora, com o governo Lula, o Brasil ele volta a acolher seus irmãos indígenas com respeito, dignidade, cuidados e amor. Isso é um trabalho, uma tentativa. O nosso país, prezados e prezadas, é um país que, como eu já disse, maltrata muito o povo brasileiro. A gente não pode perder essa dimensão. O que nós estamos tentando é mudar essas condições. Mas o Brasil é, sim, um país que maltrata o povo brasileiro. Agora, o que a gente tem que voltar a fazer é voltar a pensar e também a construir políticas de acolhimento, de amor, políticas que, portanto, nos coloquem num outro rumo, diferente daquele que é o rumo que foi designado pela nossa história.
Nós já temos uma série de ações nessa direção, que estão sendo conduzidas pela secretária nacional, como eu disse, com a participação da sociedade civil, e que nós esperamos em breve poder apresentar o resultado dessa elaboração. Mas eu já quero desde já dizer que não haverá nenhum tipo de elaboração que não tenha a participação, que não haja, que não seja o resultado de uma escuta profunda das senhoras e dos senhores. Eu acho que esse é um ponto fundamental. Quero falar de algumas dessas ações, tá? Nós participamos, por exemplo, do grupo de trabalho liderado pelo querido ministro do Desenvolvimento Social, Wellington Dias, para uma formulação de uma política nacional do cuidado. Um grupo de trabalho, e outro dia eu ouvi, né, que há muitos grupos de trabalho, de fato, há grupos de trabalho porque nós precisamos justamente pensar, né, como fazer, ouvir as pessoas, nos ouvir, né? Mas os grupos de trabalho que existem são grupos de trabalho que pretendem, de fato, apresentar resultados da sociedade brasileira para que a gente possa discutir. Não haverá nenhuma política pública sólida, interessante, que seja eficiente, se a gente não puder, de fato, conversar tanto em termos de participação social, ouvindo as pessoas, também fazer isso com elaboração racional e científica, para que sejam coisas sólidas serem feitas. Por isso, esse grupo de trabalho ele contribuirá para a formulação de políticas públicas para pessoas que necessitam de apoio para as atividades da vida diária. Um grupo de trabalho que atende a uma antiga demanda da sociedade civil brasileira e ao belo compromisso da campanha do presidente Lula de que é preciso cuidar das pessoas. Também já estamos em diálogo com as assessorias de diversidade que o presidente Lula estabeleceu em todos os ministérios para assegurarmos a inclusão e efetivação do anticapacitismo como um princípio da administração pública federal. Igualmente, estamos iniciando as tratativas para a inclusão de programas, iniciativas e metas no programa plurianual 2024-2027. Para quem não sabe isso, existem o Brasil ele tem as suas chamadas peças orçamentárias ou peças de planejamento, dentre os quais o chamado PPA, né, é o programa plurianual, que justamente vai definir quais são as metas do Estado brasileiro nos próximos tempos, tanto em recursos orçamentários, mas também em termos de mobilização das estruturas do Estado. Então vejam que nossa intenção é incluir justamente os programas para o anticapacitismo dentro do planejamento ou do programa plurianual 2024-2027, que é um compromisso, vejam só, que isso torna-se política de Estado, porque é algo que ultrapassa, inclusive, o mandato do presidente Lula. Né? Mas que também não funciona se não houver vigilância da sociedade civil o tempo todo. Então, que o Ministério dos Direitos Humanos possa ser também um lugar que estimule a participação democrática, não só dentro do Ministério, mas também em outros âmbitos de atuação do Estado brasileiro, inclusive, deputado, da Câmara dos Deputados. Por isso a nossa interação, repito, é tão importante aqui. Mas quero dizer que isso é só o começo. É só o começo. Porque, vejam só, ideias e planos, esperança no coração, aqui não falta. Né? Nós vamos restituir o grupo de trabalho que vai regulamentar a avaliação biopsicossocial da deficiência dentro da perspectiva de acesso às políticas públicas de forma a efetivar direitos, contemplando diversas formas de ser, de se locomover, se comunicar, de sentir e de viver. Junto ao CONAD, nosso Conselho Nacional dos Direitos das Pessoas com Deficiência, convocaremos a 5ª Conferência Nacional dos Direitos das Pessoas com Deficiência, ampliando e qualificando a participação social. Na agenda da educação, pretendemos assegurar a inclusão de conteúdo sobre o capacitismo e a promoção da cidadania plena das pessoas com deficiência nos currículos escolares. Nossas crianças, adolescentes, professoras e professores, nossos pais, todos temos o direito de viver numa sociedade inclusiva, que se enriquece, como eu já disse aqui outras vezes, com a diversidade. Mas não a diversidade no sentido apenas imagético, mas a diversidade da participação política e da construção de decisões que afetem a vida do nosso país. Precisamos aproveitar o debate sobre o novo ensino médio, hein? Atenção! Precisamos aproveitar o debate sobre o novo ensino médio no Brasil
para disseminar conteúdos nos sistemas educacionais em todos os níveis. Além disso, já estamos retomando a elaboração de relatórios internacionais das convenções sobre os direitos das pessoas com deficiência das Nações Unidas e da Organização dos Estados Americanos. Quero frisar aqui que o cumprimento da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, o nosso Estatuto da Pessoa com Deficiência, estabelecido pela Lei 12.146 de 2015 e promulgado pela presidenta Dilma Rousseff, é nossa missão institucional e nosso compromisso diário. Por fim, nosso governo está empenhado, veja, quando eu falo nosso governo, eu falo que é um compromisso não só do Ministério, que é óbvio, mas é um compromisso e uma das prioridades estabelecidas pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Nós estamos desenhando o programa Viver Sem Limites 2, aproveitando os acúmulos alcançados até sua suspensão pelo governo anterior, mas, como eu já disse, a gente não vai só construir o que foi destruído. Isso é muito pouco para nós. Nós precisamos construir aquilo que nunca foi feito antes. Nós vamos avançar. A nossa direção não é simplesmente olhar para o passado, embora ele nos importe. Não é somente ficar olhando para baixo ou para cima, que é o nosso presente, olhando para o lado. Nós queremos olhar para frente. A nossa meta é o futuro. O nosso horizonte é o futuro. É ali que está aquilo que a gente quer alcançar. Então, senhoras e senhores, nós queremos, e falo especificamente para esse dia de hoje, incorporar eixos de ação que assegurem, dentro do programa Viver Sem Limites 2, a efetivação de direitos para pessoas com síndrome de Down. O que nós pretendemos com isso? Assegurar o direito à vida, a habilitação e reabilitação, o direito à saúde, à educação, à moradia, ao transporte e à mobilidade, ao trabalho, à assistência social, à cultura, ao esporte, ao turismo, ao lazer e à acessibilidade. É isso. Ou seja, fazer com que todos os brasileiros, não importa quais são as características que lhes são singulares, possam, de fato, ver em suas vidas aquilo que está determinado, não apenas por um parâmetro ético, mas aquilo que determina a Constituição brasileira. É isso. A agenda é enorme, desafiadora, mas é a razão de ser da nossa existência. Se não for para a gente, né, sonhar alto, mirar alto, não tem motivo nenhum para a gente estar aqui. A gente está aqui justamente porque... E são as palavras que o presidente Lula me disse, né, quando ele me pediu, né, que desenhasse, juntamente com a nossa equipe, um desenho que, inclusive, nós já fizemos, mas vocês vão saber isso, não vou dar spoiler, vocês vão saber daqui a pouco, que é. O presidente Lula, ele pegou meu braço e falou o seguinte, falou, você precisa almejar o impossível. Ele pediu para fazer o impossível. Senhoras e senhores, todo mundo sabe o que é impossível aqui. Porque muitas das coisas que foram ditas que eram impossíveis para grande parte das pessoas, se não a maioria aqui, vocês estão fazendo aqui hoje. Não é verdade, Fernando? Já disseram? Já falaram? É verdade, verdadeira. Eu gostaria de fazer um apelo ao senhor e ao nosso presidente. Claro. O pessoal o presidente da EBC entraram em reunião na semana passada para o meu programa especial da TV Brasil voltar. Eu queria muito o meu programa de volta, é possível? Vamos conversar. Então, é disso que eu estou dizendo. Nós precisamos almejar. Eu não estou dizendo que é impossível, não. Mas se era impossível há um tempo atrás, agora acho que talvez não seja impossível. Eu confio no meu presidente. Eu estou com muita saudade dele. A gente ralou muito até a gente chegar aqui e a gente conseguiu botar o Lula de volta ao poder. É isso aí, é isso aí. E é isso aí, como eu disse, que a agenda é enorme, desafiadora, e que, mas é a razão da existência de cada pessoa que aqui está, me vê, ouve, me assiste. Sente o que eu estou falando.
Estamos todas e todos empenhados na efetivação dessa agenda. Ela está nas nossas singularidades físicas, nas nossas motivações, nos nossos sonhos, nos nossos melhores sonhos. E esses sonhos são sonhos que só podem ser realizados em parceria, em comunhão, com irmandade, com solidariedade, solidariedade com o princípio político que rege as nossas vidas. Muito obrigado a todos e todas que aqui estão. Antes de encerrar, eu gostaria de pedir a todos e a todas um minuto de silêncio em homenagem a Varley Pires, jovem negro com síndrome de Down, que faleceu na sexta-feira, dia 10 de março. E gostaria também, Warley. E eu gostaria de convidar a mãe do Warley, Maria de Lourdes, para receber as flores, o nosso carinho, o nosso acolhimento aqui agora. Mas vamos guardar um minuto de silêncio antes de tudo. Presente. Gostaria de que a senhora Maria de Lourdes viesse aqui, por favor. Ou eu posso até lá? Eu vou até aí. Ana Maria de Lourdes, família, e a todos e todas, para que nunca mais aconteça, nós vamos continuar exigindo a apuração dos fatos, das situações que muitos de nós aqui assistimos ao vídeo dos últimos minutos de vida do Warley, e não podemos tolerar que a síndrome de Down seja considerada uma causa de morte. Não é isso, não se trata disso. Então, para que nunca mais aconteça, né, estaremos acompanhando a apuração desse caso, que nos emociona também, né? Eu queria finalizar só fortalecendo, para quem estiver aqui em Brasília, o Caminho a Down vai acontecer nesse domingo. Eu tenho camisetinha aqui para os...
não sei se o deputado vai estar aqui. Então, às 9 horas a gente vai se encontrar no Parque da Cidade, né? Não é, Cléo? Estacionamento 3, às 10, às 9 horas. E agradecemos a todos e todas pela presença, agradecemos às pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. É conosco e não por nós que a vida há de melhorar. Então, boa tarde a todos. Essa cerimônia está encerrada.